Ele é brabão, né? Ele, e aí eu falo assim, Pipi, posso falar com você? E eu, é, aí ele todo mundo... Cor, todo, ele fica vermelho, assim. Vermelho, que ela achou ele assim. Aí ele fala assim, aí ele me liga, eu falo, fala, Pipi. Aí os caras, meu, você tá falando com o sargento de rota assim? Tô. É um jeito carinhoso. Isso não vai tirar a masculinidade dele. Imagina. E é um puta de um polícia. A cortesia não compromete a valentia. Mas a gente incorpora isso. É difícil. É como eu, o que eu sofri com ela no começo, essas brincadeiras que ela faz. Cara, eu chegava a ficar sem conversar com ela 2-3 dias. Ai, Jesus. Pô, meu, para com essas brincadeiras, porra. Caralho, eu sou polícia, velho. Eu matei, eu trabalhei, eu fiz o cacete, eu virei à noite pra você ficar falando com essas brincadeiras assim, cara. É, ela pegava e penteava a sobrancelha dele. Mas é tipo assim, não é que eu trazia esse personagem, mas, cara, era de mim. Incorpora, cara. A gente incorpora. Então, assim, pra mim eu quebrar essa barreira, porque eu tive que entender o quê? Hoje eu sou aposentado e eu sou empresário. Eu sou policial 24 horas, sem dente, mas sou. Tudo bem, mas hoje eu também sou um empresário. Então eu preciso dar sustento à minha família. Hoje a rede social é tudo. Sim. É tudo. Então, cara, eu tenho que rir, eu tenho que brincar. Ela me zoa, eu zoo ela. Então, ela conta umas histórias que não tem nada a ver, eu conto dela que não tem mas nada a ver. Mas sem perder a sua essência. Meu, também. Sabe o que é legal? É você abrir ali e a galera fala assim, caralho, eu sou apaixonado por vocês, cara. Porque um fica zoando. Esses dias atrás, eu só tava esperando ela lavar o cabelo. E aí o celular. Ai, Jesus. Amor, você tá tomando banho e filmando? Ela falou, toma, amor. Falei, ah, não. Vai lavar a cabeça? Vai demorar? Ela falou, ah, um pouco. Fui lá no disjuntor. Um frio. E ela, amor, o chuveiro queimou. Falei, sério? Ah, não, minto. Derrubei só o chuveiro, 220. Eu falei, ah, vida, não acredito. Vou lá dar uma olhada. Vamos lá salvar você. E aquela água gelada. Eu aguentei, velho. Eu vim com o celular já rindo. Ela, sou filha da puta. Foi você. Você vai ver. Eu falei, amor, sabe como é que é, né? Aí que ela, legal, tô eu, legal, a minha filha faz parte disso. Porque ela e a minha filha ficam combinando pra me pegar. Aí a minha filha chega, mó cara de pau com o celular. Ô, papai, eu preciso gravar fazer um documentário, uma reportagem pra escola. Eu queria entrevistar o senhor. Eu falei, tá bom, filha. Aí eu tô parado na calçada. E ela fala, não, vem mais pro meio da rua, por causa que a iluminação não tá ajudando. E você pegou o celular dele, trepado, porque senão ia molhar o celular dele. E ela fala, deixa eu fazer no seu celular, que é iPhone, pra ficar legal. E ele entrando nessa. E eu sabia. Você precisa ver o orgulho dele, porque ele tava dando entrevista pra filha. Pra filha, escola, né, velho? Pra filha, oxi. Daqui a pouco eu só sinto aquele chuar de água gelada. Ela subiu na laje, então ela passou de encher uma caixa de água pra me dar um banho. Ai, que maravilha. É uma casa muito animada. É o troco, né, meu irmão? É o troco. É uma casa muito animada. É uma casa assim. Ela me jogou álcool gel nos olhos. Eu não sei o que eu fiz com ela no chuveiro. Que ela, você jogou box... gelo, água com gelo. Tá, eu peguei e preparei uma água, né? Porque o banho gelado. Não, é verdade. O banho gelado é bom. Né? A calma não, ele desperta. É. Né? A calma é banho quente. Como ela tava meio pra baixo, eu falei, eu vou dar uma ajuda. Foi lá, catei umas bandejinhas de choquinho. Gelo. Só pra um zampizinho. Aí coloquei um gelinho, deixei derreter um pouquinho, fui lá por cima do box e... Uau, nossa senhora. Nossa senhora. Pessoal, como é que ficou louco? Quase levantou um vidro de ai, box que felicidade. No peito. Ela quis se vingar. Na época tava a pandemia, né? Catou o álcool gel, só táxi. Aí ela fez assim por cima, amor, olha pra mim. Eu olhei lá. Nossa! Só que ao invés de eu não consegui pôr a mão. Ele apertou. Eu apertei pra tirar da mão dela, pegou no meio dos meus olhos, da minha cara. Ai, que legal. Eu fiquei uns 40 minutos que eu parecia com os olhos bugados desse tamanho. Assim, e ardendo. É. Meu Deus. É isso, a nossa vida é viver essa, sobre intenção. Tanto que eu falei pra ele. Que ela me dá. Eu falei pra ele, as pessoas não estão preparadas pra gente terminar. Então, assim... Oh, não. A gente não pode terminar. Eu falei pra ele, as pessoas não estão preparadas, porque... E engraçado que tem pessoas que a gente nunca nem viu e fala assim, ah, eu adoro vocês. Mas, e eu falo, mas viu aqui nas redes sociais. Muito tem bastante entrevista de vocês rolando. Ele vai ter que me suportar a vida toda. O pessoal gosta de vocês. Você tem uma energia muito boa.